자.
De novo? Duvido você trocar comigo. Você duvida? Duvido. Agora! Pronto. Inglês. Uau! Duvido aumentar o microfone daquele que é só meu. Abaixo dele aumenta o meu, duvido. Duvido! Duvido! Vocês duvidam? Aê! Isso aí! Muito bom, show de bola! Então, boa noite a todos. Obrigada pela presença. Quero dizer que é um prazer enorme estar aqui pela terceira vez. Vindo ao Japão. Adoro isso, gente. Adoro vocês. Adoro essa terra. E também trazendo um pouquinho da nossa cultura, porque todos vocês têm um pouquinho de brasileiro no sangue, né? Um só todos. Eu vi aqui que tem foto minha. Gente, quanto foi isso? Em 2003? E 2004? É que é novo, foto minha aqui também.